Moche, arrête. C'est plus ça, c'est plus. Oh oh oh! Cache Suzanne. Oh oh oh! Cache Suzanne, cache Suzanne. Cache Suzanne! Oh oh oh! Cache Suzanne! Qu'est-ce qu'il y a que la maman? C'est dommage? Moussa, qu'est-ce qu'il y a? Suzanne, qu'est-ce qu'il y a que la maman? Qu'est-ce qu'il y a? Hein? Qu'est-ce qu'il y a que la maman? Allez, je suis là. Allez, regarde. Qu'est-ce qu'il y a que la maman? Coucou, hein? Il y a coucou, Mike. Zeker? Aí está aí, está aí. Vai descer. Desce tu isso, desce aí tu isso tudo, desce ligo. Sai de tu isso, Diogo. Ali. Está no meu caiaque. Eita. E aí, ainda nós dá-te escutar. Nós. Zic că sunt de la că o hohodia. Haide. Da. Opa. Mă dă pucă să muliți. Da, o hoho, ai să da hoho și a cai de la. Încă nu gonotu dați, o mic de la în doua să ai. Mic de la, haide. Haide, haide. Ia. Dai, dai, te, snimă mislică. Haide, ia șandala că ho-ho! Șandala că ho-ho! Unde șacă? Ușai? Ia șandala că... Iu, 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 iu! Este chips? Le, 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 le! Ho-ho-ho! Adi ce bără cu rândala? Iu, iu, iu! Este la ciocolade! Ia! E por ser esta que uma vez eu fui comprar, né? Que é melhor que uma cheia de gulê. Que dá, mamãe? É que é assim dá de cocô, mamãe, de quê? É bem que uma vez eu fui comprar tudo, de quê? Eu vi isso, lá. Minha, que seu cara. Minha. Se andar cocô e chaco, isso acha, cara. Aí você vai chegar de cima. Tá pelo golo. Yeah. Ali são das sacas, ali. Lene. Oh, oh, oh. Mas deve falar o samba. Bem. Yeah, tem das sacas. Ali tem das. Ali só. Ah, que não é gata. É que não é que diz mais. Că tare în drag mă duc că e el, că o hoho mai o ales. Ohoho! Ia! Ia ce drag! Ce drag! Ia! Să-mi dai sacări! Io și la de... Și la de-mi dai sacă! Lele, dacă e că să-mi dai hoho! Ohoho! Nică? E uma triste graça que só te vê. Oh, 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 sandai chaca. Anda de damlade chaca, só aste. Só aste anda lá que. Ah, qual é o bicho? Eu marco de cama. Eita, oh, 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 Cachucar que ele anda com assim, viu? Um óleo dátil. Oh, oh, oh! E aí, o xandala que nem que tem na guiola. Segundo tchachô, cocô.
Ugolok, én is úgy. Magyar, de kamerom, mi kap? Miket te rengyel? Miket te rengyel? Vele. Kampere o pole, Suzana. Kampere o pole, csukolát. Szalavas. Nossa, o que é no YouTube? E o gelado, nem que tá vendo com esse grátis. Ai, de cocô, cai esse grátis, que é chato que tem da lá. Tá, como se mais sabe, chocolate. Fala aí, Suzana. Ai, deixa lá. Ai. Vou logo, vou dar. Ei, sandala, que coisa! E as cigas que as dentro? As? E sandala que cigas que e as cigas cigas que a de sandala que cocô. E checa o modo possível. Vem que ele, vem que ele. Vem que vem, ali. E a tchica cigática. Tchica é cocoro. Ali, Xandé, cocô. Amai, aí. Aí, vem que cocô do cocô. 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 Não vai daqui. Pera, que você vai me ouvir. Opa! Escutei ela, amei tá. Opa, rumo! E a Xandá, fofo e choque, choque, ali. Ali, Xandá, ali. E a... Fica mais, Xandá. E o lato que tu dá, Lato? E o lato que anda, Lato? O lato que tu dá, Lato? E a Xandá, Lato? Trebuie să o dăm în tot genet. E, te-ai stăgi. Adică apă, Suzan. Adică apă, Suzan. Suzan, adică. Ie. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ie, ce dar. Să se rade. Ie, e pici. Ie, ce dar, la cădă. É, não é isso, cocô, não é isso, sandália chaca, não é isso, sandália que... Só sandália que... Suzano, pita mais! Pita mais, Suzano! Tchuc! Pita mais! Tchuc, sorriso de filha! Pita mais, por favor! Pita mais, ali! Ali! O bolo te tinha demais ali, por favor! Vai fechar com o teu de perto, Sônia. Iau. Está, está. Eita. Bem amado. Desce o dourado. Vamos, ai. Entra, tem que falar aqui, Pelca. Entra amanhã, Cadê? Amanhã. Depois de cá. Iau. Iau, Sônia, é chaco. Estou sueta. Aí.